chapinha também, né? Olha quanto eu vou, né? Eu já vi ele que está pegando ele. Graças a Deus, ninguém que fala de você também. Ué, você vai lá que é bom. Pra minha mãe também. Nossa equipe está oferecendo esses gravadores para que possam nos contar mais sobre suas histórias. Queremos ouvir as vozes de vocês. Na verdade, eu nem importava com as vozes. Só quando elas mandavam fazer coisa errada, eu ficava meio assim, eu vou, faço ou não faço? Tá ligado? Tá? Oi, tudo bom? Aqui é a mãe da Isabel. Daqui a pouco ela vai falar como que foi o dia dela. Assim como existe Deus e seus anjos, existe o diabo e também os seus aliados. Então, a gente acredita nisso, que possa ter esses dois tipos de vozes que influencia a gente. A minha mãe fala. A minha avó falava com as vozes. A minha mãe deixa as vozes influenciar a vida dela. Salve, salve, quebrada. Aqui é a Isabel de novo, para falar um pouco de mim. Hoje o meu dia foi o seguinte. Eu acordei e fiquei deitada mais um pouquinho. Depois fui me arrumar para ir para a igreja. Temos vários contextos onde nós podemos crer que Deus fala com a humanidade. E eu creio também que através de um som audível da própria voz dEle, eu creio nisso. Nesse momento está tocando música. Nós não estamos ouvindo. Mas se eu ligar um rádio aqui numa FM, nós vamos começar a captar algum som e nós vamos ouvir música. Concorda? Assim, eu acho que a voz de Deus, muitas vezes, existe em várias frequências onde nós não ouvimos. Nós não conseguimos discernir, mas Deus está falando conosco. Porque se você falasse que você ouve vozes, talvez no contexto do seu vizinho, da sua faculdade, as pessoas vão ter um preconceito contra você. As pessoas vão te atacar, vão ter você como louco, insano. Mas a igreja não, a igreja vai acolher você. Ela falou, olha, você ouve vozes, você procurou um especialista, o que aconteceu para você ouvir isso? Conversamos com familiares, conversamos com pessoas. Às vezes encaminhamos as pessoas para médicos mesmo, psiquiatras, psicólogos. Tentamos saber se isso é patológico ou se isso é espiritual. E é uma linha muito tênue para saber isso. É uma linha muito tênue, é muito pequena. Entre você discernir o que é espiritual e o que é emocional. A avó dela ouvia vozes e falava com as vozes. Aí foi aí que eu me dei conta que isso não é normal, que a avó dela foi internada no CAPS. Um dos meus tios e o meu avô internou ela ali mesmo onde a Isabel vai, que era o São Vicente de Paulo. A avó, nossa, que saudade que eu sinto da avó.
Ela era gorda, assim, tinha um colão aconchegante. E ela que fazia as comidas e tudo. E ela ouvia vozes, assim, muito intensamente. E ela brigava. Assim, de repente, do nada, ela estava aqui sentada sozinha, mas ela estava brigando. E, assim, eu cresci naquilo, para mim era normal, mas eu não podia trazer uma visita, tipo, uma criança para brincar na minha casa. Minha mãe não deixava, porque as crianças via aquilo, elas assustavam. E saía correndo e ia embora, contava para as mães, e aquilo ficava uma situação estranha. Depois de grande que eu fui entender o que era, porque até então, para mim, era minha casa, minha rotina, minha família. Quando eu vi, eram duas vozes. Uma era a voz que eu acho que é do Espírito Santo, a outra era do diabo. Eu sou Eduardo Augusto Leão, eu sou psicólogo. Existem vozes de todos os tipos, de todas as quantidades. Eu já vi relatos de pessoas que escutam 100 vozes, por exemplo, muitas vozes, né? Tem pessoas que não, que tem uma voz que escuta há muito tempo, desde a infância, muitas vezes. Quando a gente fala de ouvir vozes, a gente precisa ouvi-las mesmo, e não falar delas, muito mais, ouvi-las do que falar delas. Terça-feira eu fui pro CAPS de manhã. Nossa, eu fiquei a manhã inteira lá esperando. Mas acabou que ele diminuiu a dose do meu remédio. Eu tô tomando menos um agora, pra ver se eu fico mais acordada e atenta. Aí eu passei o dia inteiro lá. Minha mãe foi me buscar. Esses tempos atrás eu criei uma frase assim, que eu prefiro um filho dopado do que um filho lá fora na droga ou na cadeia. Então, se eu tiver que dopar o meu filho, eu vou dopar ele do que deixar ele perdido lá fora fazendo um monte de coisa errada. Enfim, eu tenho que entender tudo que está acontecendo, eu tenho que entender o momento, eu tenho que eu aprender a separar o que é da doença, o que não é. E isso me deixa muito ansiosa. Será que eu estou exigindo uma coisa que não tem condições? Ou será que eu estou deixando de exigir uma coisa que tem condições? E para mim isso é muito complicado porque é filho. E eu, com toda a minha exigência interna, que é minha, com filho você não pode errar, né? A minha mãe não é minha mãe. A minha mãe de verdade, que a minha mãe é minha mãe, só que ela não me pôs no mundo. A minha outra mãe me deixou porque ela não tinha condições de cuidar de mim. Aí do orfanato ligaram pra minha mãe e falaram que tinha um bebê. Aí o meu pai disse que olhou pra mim e falou que é essa, que era eu que ele queria. Tipo, eu achava que ninguém ia entender que eu ouvia a voz. Só lá no ouvidor de voz que entendia. O Intervoice é um movimento internacional de ouvidores de voz. É um movimento que nasceu da prática, né?
da prática, principalmente do professor Marius Holm, que é um psiquiatra social, com uma de suas pacientes, que é a Patsy. Ele entendia, como é tradicional da psiquiatria, ouvir vozes como alucinação, delírio, né? Como sintoma. E a Patsy insistia que aquilo era importante para ela mesmo, que era parte dela. E aí ela diz uma frase para ele, né, nessas discussões, né, que marca muito ele. Que ela diz: se você crê em Deus, que você nunca viu nem ouviu, e eu de fato ouço as minhas vozes, por que é que o seu Deus é mais real do que as minhas vozes? Ele conseguiu, então, trabalhar em parceria. Ao invés dele tentar curá-la, eles começaram a trabalhar juntos para pensar o que aquelas vozes queriam dizer. E desde então, criou-se o Intervoice, que é uma rede para ouvir as pessoas que ouvem vozes e o que elas acham disso. Criar, então, um ponto dessa rede aqui no Brasil, é um grupo que a gente tem para falar sobre o que é ouvir voz. Qualquer pessoa, não precisa ser paciente do CAPS ou familiar, qualquer pessoa que tem interesse em falar ou ouvir sobre esse assunto, pode participar do grupo. E o que a gente tem percebido é que ter um espaço sobre isso é uma oportunidade muito boa para aquelas pessoas que ouvem voz e que muitas vezes ficaram quase que sentenciadas a guardar esse segredo sem ter ninguém para falar. Eu ouço vozes e faz 4 anos que eu estou com tratamento no CAPS. E eles estão mostrando que não é só eu, está no mundo inteiro as pessoas que escutam vozes. Então, queria que vocês aprendessem a conhecer o significado de ouvir vozes. Ele, Reginaldo, a gente tem uma amizade de algum tempo. Conheci ele na época, assim, que trabalhava normalmente e tal, né? E, de repente, ele começou com essa conversa, uma depressão. A gente achando, ele falando que ouvia voz, a gente achou até que era uma brincadeira dele no momento. Mas viu que o negócio foi agravando, tal, a gente aconselhando, perguntando para ele o que as vozes falavam, né? Eu ouvi uma voz uma vez, de verdade. Aí a voz veio aqui, no meu ouvido, nesse aqui, ó. E falou para mim assim: volta para a igreja onde você foi batizado. Pronto. E eu voltei. Hoje eu tô nela. Eu ouvi. Então não posso falar que ele não ouviu. O Ricardo também já fez essa proposta para ele,
para ir participar na igreja deles, que eles é evangélico. O Ricardo falou, eu venho, pus com você, vamos participar, sai desse quarto. Aí não adianta ninguém falar, não, faz isso, vai ali, não, vai aqui. Não. É a gente querer, só que ele já não, ele tem um bloqueio, porque ele sente falta muito da mãe dele, só são coisas que ninguém aqui vai tirar dele. É. Então, fala assim, faz isso. No momento que ele está em tratamento, ele tem que aceitar. Ele vai falar assim, ó, eu tô tomando, não é só remédio. Tem remédio, tem que ter um apoio e também. A minha fé não salva, não. A minha fé salva a mim. E é onde você tem que ter. Fé em Deus que você vai conseguir superar isso aí e ver uma abertura. A gente tá aqui, todo mundo ajudando ele, dando um apoio e dando um esforço para ele, pelos problemas, essa doença que ele fala que ele tem. Será que essa voz fala para ele, não dá ouvido para nós que tá ajudando ele? Boa. Hã? Porque a gente, o que a gente fala pra ele, eu, a irmã dele, nós briga com ele, eu brigo com ele. Ô, Ginaldo, sai dentro desse quarto, vai dar uma volta, passa a mão, não sai de moto, não. Vai andando, vai caminhando, vai até lá em cima, volta. Ele também, pela doença dele, ele não se esforça. Ele, um pouco ele se entrega também pra esse tipo de voz aí que ele fica falando aí. Eu acho um pouco... É falta de vontade dele, não é falta de vontade da gente também não, porque o que a gente faz pra ele, por isso que eu tô falando, será que essa voz fica pondo nele também pra não dar ouvido pra nós? Se ele estiver falando isso daí, então pra que nós estamos aqui? Hoje levantei com a voz meio forte na cabeça e uma agonia. E não dormi a noite direito. Lembrando o que me aconteceu. A voz que eu escuto de um homem me chamando de desgraça, de incapaz, de inútil, aí é onde eu quero me matar. Para tirar a vontade de me matar, eu me mutilo. Porque ela vem na hora que eu tô mais apreensivo. Ela surge, aí ela fica no ouvido, falando. Aí se deixar, ela toma tudo quanto aqui. Aí eu sinto que gela, aqui eu sei que ela tá tomando conta. Ela fica dentro da minha cabeça, uma hora ela eu estouro coisas no peito e ela vem. Da mesma intensidade e falando a mesma coisa. Eu vou ter que aprender a conviver com ela. Meu nome é Fábio, sou médico psiquiatra aqui no CAPS já há 3 a 8 anos. Dentro das classificações aí, internacionais, né, você classifica as vozes como alucinações, né, ou pseudo-alucinações, ou pensamentos prevalentes, que às vezes os pacientes falam que são vozes, mas na verdade são pensamentos prevalentes. E, então a gente classifica dependendo assim, de o quão real é essa alucinação. Né? Hoje, com os novos tratamentos, com as drogas mais, os antipsicóticos atípicos, isso se tornou algo assim, muito controlável, muito manejável. Quando você medica, eles depositam uma esperança, uma fé muito grande na medicação, que às vezes não vai ser correspondida. Então, o que acontece? Pode haver uma frustração. A gente observa que a medicação é prática, é cômoda, é fácil, ela vai diminuir o sofrimento, porém não só a medicação.
A participação do paciente no tratamento é fundamental. Não apenas dizer que ele tomou o remédio e já fez toda a parte dele, já fez toda a contribuição dele. Daniel, você acha que Deus está escutando as vozes na cabeça? Ah, eu, apesar de eu não escutar, tem dias que acordamos bem, tem dias que acordamos mal. Então, quem tem esse problema de escutar a voz, eu acredito que é aqueles dias que não estão bem. E eu me vejo, tem hora, conversando comigo mesmo. Eu sempre levo o pensamento a Deus e procuro fazer alguma atividade que me dê prazer, porque a gente nesse momento ruim, a gente se sente inútil, a gente se sente incapaz, e aí eu acredito que isso deva aliviar pelo menos esses momentos de vozes na cabeça. Obrigado, Daniel. A porta aqui é uma cooperativa que foi feita para nós. Nós vem para cá, trabalha nela, tira aquela angústia ou pensamento que está ruim. Igual há 3 anos eu mesmo arranquei meus dentes, amolecendo até estourar eles para passar a voz, que a dor alivia. Muitas vezes, pensamento vem te falando para você tomar remédio para se matar ou se matar. Então, você chega aqui, você conversa com alguém, você tira tudo, que aqui entende a gente. Lá fora não entende. Se você falar para uma pessoa que você está escutando vozes, eles acham que você está louco. Falar aqui agora? É. O que eu acho de escutar a voz, se vem me fazer conversa na cabeça dele, é porque um espírito zombeteiro está achando brecha para perturbar ele. Eu tenho força de dominar eles. Agora ele não tem. Então, como ele não tem força de reagir contra eles, eles aproveitam. E se eles virem em mim, é bater. É o marisco contra o rochedo. Quem leva a desvantagem? Não tenho esperança de voltar a trabalhar, de ser aquela pessoa que eu era antes. Eu me sinto que a voz me deixa capacitada. Você para de tomar o remédio, você fica ruim. Eu já tentei. Aí me deu crise de novo. Aí tem que tomar o remédio o resto da vida. Aí não tem uma esperança. Assim, eu sonho. Eu sempre estive aqui, sempre trabalhando aqui, sempre auxiliando as pessoas que vêm em busca de auxílio. São tudo mercadoria também aqui dentro no terreiro. Tem serventia a todos os orixás para servir nossa querida Umbanda, que é a espiritualidade nossa de hoje, né? A nossa vida junta, assim, de amizade, tem mais ou menos uma média de uns 20 e tantos anos. Se ele ouve voz, o orixá que estiver trabalhando, obviamente, eles vão puxar o orixá daquela voz
poder conversar, para poder tirar de perto dele, para poder ele parar de falar, ouvir voz. Você está entendendo? E quando é coisas materiais, isso já é coisas material, não é espiritual. Então, se não for coisas espirituais, então eles não têm o que fazer. Porque isso é coisa material, né? É da mente, é do corpo. E depois que a mãe dele veio a falecer, depois que a tia dele veio a falecer, aí o Reginaldo foi se acabando. E isso trouxe, eu acho, para mim, modo de entender, pelo que nós conhecemos o Reginaldo, isso veio realmente afetar ele, realmente, você está entendendo? Mexeu com todo o metabolismo dele, mexeu com a mente dele, mexeu com o Reginaldo completo. E não é o Reginaldo que a gente conhecia antigamente. Esse grupo chama Ouvidores de Vozes. Tá bom. Eu esqueci das coisas, eu esqueço. Uma voz que dizia para mim não fazer o errado e a outra para mim fazer o errado. Aí eu ouvia a do fazer o errado. Aí falava para mim matar minha mãe, matar meu irmão. Essas coisas. Mas eu nunca fiz isso. Esses dias, ela veio com força total. E eu fiz de tudo para controlar. Não é que eu quero. Ela vem de uma hora para outra. Você fazendo caridade, você fazendo bem para a pessoa, você recebe tudo aquilo que Deus quer te dar. Aí as vozes vai sumindo, desaparecendo. Você vai ficando... Não estamos discutindo religião. A gente escuta a voz. Comunicação. A gente escuta a voz. Mas tem a ver com religião também. Não tem a ver com religião. Tem a ver sim. Eu vou lá tomar. Tem a ver com religião, sim. Tem gente que escuta vozes. Tem gente que escuta vozes e fala que está conversando com alguém. Está conversando com uma pessoa que morreu, entendeu? Tem a ver também. Eu acho que está errado. Como errado? E a gente que escuta a voz, você fica com ela na cabeça, igual eu fiquei. Você tá errado também, ué. Fim de semana. Você tá errado também. A voz começou e eu me segurei para não me machucar. Sabe falar essas coisas? Eu não entendi nada. Eu não sei, eu só sei falar isso, eu não entendi nada. É assim, Thiago, nós escutamos você no maior respeito. Você tem sua opinião. Ele tá me criticando. Mas ele tem a opinião dele. Tá, eu também tenho a minha opinião. Eu escuto vozes e eu não acho também que seja religião. Se a gente entende através de um jeito religioso de olhar, acho que rezar é uma tentativa interessante, né? Agora, o Reginaldo disse que para ele não é uma questão religiosa, né, Reginaldo? E nem para mim. Então, acho que talvez para vocês dois a gente precisa pensar outro jeito de não rezar, que seja mais intuitivo. Eu rezo na minha hora certa, na hora que eu estou escutando vozes, não. Que nem ontem. Ontem me chamaram. Eu disse debaixo de chuva. Eu saí na rua, não tinha ninguém me chamando. Tem alguma coisa mandando, dando recado? E você fazendo aquilo. Tem um grupo no Facebook, na internet, de ouvidores de vozes, que é lá da Inglaterra, né? E aí tinha um pessoal discutindo por que você ouve voz, e aí teve um senhor que falou assim, né? Ah, eu acho que eu ouço... porque eu estou conversando com seres extraterrestres. E aí ele estava defendendo que é isso que ele acredita, que são seres extraterrestres. Inclusive, mataram o ET de Varginha. Então, existe extraterrestre. É espírito que morreu ou é parente que precisa rezar.
para ele atingir a luz. Aqui na Terra, cara, o planeta é grande. Ele gira. Lá em cima, no céu, você não você sabe. Você tem que pegar o Roger. Não sabe e tampar a boca do Roger. O quê? Porque uma... você tem que calar a boca. Eu calar a boca de jeito, meu Deus do céu. Você tá escutando? Você tá escutando? Tá escutando essa voz aqui? Tô escutando, Marlene. A tua do Tiago. Tá em quem, irmão? A tua. A tua voz também. Você também tem que calar a boca. Mas no planeta... É... Eu vou te bater. Por que vai me bater? Mas... Ah, então eu vou sair. Então eu vou sair do grupo. Melhor. Melhor eu sair. Acho que isso... Contra o espiritismo. Ô, Eduardo. Peraí, deixa eu falar com ela. Deixa o Eduardo falar. Acho que isso que a gente tá vendo aqui hoje, a gente já falou em outros grupos, né? É... E mesmo com a Marlene, né, Marlene? A gente fala tanto que a gente, quando a gente está sentindo o momento, a gente está falando o que está acontecendo. Né? É, acho que a Marlene está ficando em casa, está muito irritada. Né? Eu também faço, na verdade. Né? Através de um jeito religioso de olhar, acho que já é uma tentativa interessante. Né? As vozes vêm. Tá me machucando isso, tá me... Você quer sair do grupo? Vocês estão escutando? Você tá escutando também? E você sabe por que eu tô conversando com vocês, expondo? Talvez seja a última coisa que eu vou fazer na minha vida. Contar a minha vida. O porquê. Por que que eu não consigo viver vida normal? E por quê? Por que que eu não consigo ser feliz? Por que que tinha que ser assim, né? Eu estudei em técnica em contabilidade, era boa. Trabalhava no laboratório da Custódia Clínica. Foi logo no Hospital das Clínicas, tem uma época do ano que você faz um conto, eu escrevi esse conto. Era a minha história. Chama Felicidade. Querida Felicidade, gostaria de chamá-la de fiel amiga, companheira, mas não posso. Durante a minha vida, eu te chamei, corri atrás de você, pedi a Deus para que se tornasse minha amiga. E todo esse esforço foi em vão. Uma pena que ele tenha morrido. Gostava porque ele era maluco, é maluco igual eu também. Eu gosto de gente maluca. É maluco, igual beleza? Eu gosto que... Eu sou maluco, beleza? Como que é essa música? Eu esqueci, já também apaga da cabeça, né? Mas eu sou maluco, maluco, beleza. Eu nasci há 10 mil anos atrás e não tem nada nesse mundo. Que não esqueci o resto. Que eu não saiba demais. Foi, demorou um pouco para ter esse diagnóstico. Primeiro eu fui diagnosticada com depressão. Mas só que os remédios de depressão não estavam resolvendo nada. Aí eu não sei como que aconteceu, que ele chamou a minha filha e falou que era esquizofrenia aguda e bipolar, né? Tinha um cara lá no meu bairro que não gostava dele. E um dos remédios era azul.
Aí eu falei, ô Carlinhos, eu tenho uma azulzinha em casa, você quer? Você tem? Eu falei, tenho. Aí arrumei dois pra ele, mentira, era um remédio pra esquizofrenia. Ele passou mal. Ele foi lá me xingar. Meu nome é Marcos, Marcos Vinícius Santos, eu sou psicólogo, atualmente na coordenação aqui do CAPES. A partir do momento que você tem um diagnóstico, esse diagnóstico ele te circunscreve, ele te limita as possibilidades, porque você tem uma fragilidade em quem você é. Limita porque isso cria um estigma, isso cria preconceitos. Você realmente vai ouvir da mesma forma uma pessoa que tem um diagnóstico psiquiátrico? Aí eu falo, nossa, você sabe que alguém conversou comigo? Quando não, mesmo em casa, eu ficava discutindo com essa voz. Aí me chamava, e eu, oi, o que, que foi? Não, é para você fazer isso e isso. E eu, mas como que eu vou fazer? E de repente, a Bárbara chegava, quem está falando, mãe? Eu falei, você não está escutando? Ela não estava escutando, era só eu. Era só eu. Por que a gente não fala sobre bipolar também? Porque é ouvidores de voz, não é só ouvidores de voz. Você não escuta a voz? Eu não. Nós fomos em todos os brinquedos, né? No avião, depois nós fomos lá na casinha. Na casinha, lá no balanço, né? No balanço, no escorregador. Cadê o William? Ele não tá vindo mais aqui. Você largou dele? A gente não pode namorar com um louco. Basta a gente, né? Ah, ele aí, ó, pode perguntar agora. Porque o meu diagnóstico é esquizofrenia e bipolar. Ele falou que a pessoa só pode ter um. É, isso daí é meio polêmico, né? Geralmente, assim, a pessoa tem um. Mas o diagnóstico psiquiátrico, ele não é aquela coisa assim, precisa. Porque a médica falou que pode ter mais do que dois. É que, na verdade, às vezes a gente não tem certeza, né? Não é assim, a doença mental, você não tem como fazer um exame para saber o que a pessoa tem ou não tem. Quer dizer que eu posso não ter? Pode. Ah, eu posso não ter nada? Ué, pode. Ah. A gente não tem certeza. Ah, e se eu não tomar um remédio? Então, a gente não sabe o que vai acontecer. Só que a maioria dos profissionais não vai falar isso pra você, não. O quê? Que eles não têm, que eles têm mais dúvida do que certeza. Ah, que eles têm mais dúvida? É. Eu posso não ser bipolar, né? Esquizofrenia pode ter outra coisa? Pode sim. Mas... A gente... A psiquiatria, ela tem muito ainda o que avançar. A gente não tem... Mas como que escuta vozes? A gente não sabe, a gente não tem certeza por que que escuta vozes. A gente tem coisas que a gente que as pessoas vêm estudando e que a gente pensa que talvez seja isso, né? Então a gente pensa que talvez o escutar vozes seja sintoma de uma doença. Pode ser que não seja. É mais ou menos isso. Não sei se eu expliquei mais ou se eu atrapalhei. Tá bom a explicação, mas tá meio bagunçado minha cabeça, mas tá bom. Eu baguncei mais do que expliquei, né? Uma crítica recorrente que é feita, que a gente ouve muito, isso é muito bonito na teoria, mas na prática vai falar isso pro sujeito que tá lá em pleno surto, porque tá extremamente angustiado. Eu acho que essa crítica, ela tem a sua validade. A gente realmente entende que tem situações
extremas, que uma intervenção mais invasiva acaba se tornando necessária. Eu acho que não dá para descartar a importância da medicação, eu acho que não dá para descartar a importância da internação em alguns momentos, e até mesmo situações em que, ao oferecer risco para si mesmo e para outras pessoas, talvez a pessoa precise ser contida. Uma vez eu bati no médico do INSS e eu não sei que pergunta que ele me fez. Aí a voz falou assim para mim: mete a mão na cara dele. E aí eu passei a mão em tudo, joguei computador com tudo fora, ele chamou segurança. A hora que eu ia grudar, eu não cheguei a bater nele. Eu joguei tudo fora, fui jogando tudo fora. Lixo, os computadores, caiu muito pro chão. E ela falava: isso mesmo, agora tem que ir nele, vai nele. Mas a segurança me tirou da sala. Para te falar a verdade, eu não me acho doente. Esse tipo de voz eu escuto desde criança. O tempo foi passando até que li algo assim: o verdadeiro amigo é aquele que está sempre presente nas horas boas ou ruins. Uma da história que a voz me fez mesmo, aí eu estava comendo um pão com mortadela, deixei em cima da mesa. O gato foi lá e comeu toda a mortadela. Aí, no outro dia, veio aquela voz: e aí, você não vai fazer nada com esse gato? Esse gato é malvado, mas ele é mais forte do que você, porque você é uma fraca. Aí foi aonde que eu matei o gato. Depois de uns dias, eu começo a chorar. Eu me sinto mal, uma pessoa ruim. Sabe, Felicidade, caí na real. Com a gente não foi bem assim. Nem sempre você estava comigo. Sabe quem estava comigo nessas horas? A tristeza. Essa foi minha verdadeira amiga. Nunca me abandonou. Permaneceu sempre a meu lado, firme e fiel, desde o dia que nasci até neste momento em que estou narrando. Eu sou a Bárbara, filha da Marlene, tenho 40 anos. Porque quando eu falava pra ela que eu ouvia vozes, ela falava que era mentira minha. Ela não acreditava em mim. Eu não acreditava, achava que era pra chamar atenção. Eu achava que era pra ter a gente por perto sempre. Você lembra uma vez que eu perguntei pra você? Você tá ouvindo? É. Eu não acreditava, eu chamei ela de louca. Minha mãe foi super mãe. Ela foi? Foi. Ela trabalhava, ela criou a gente com determinação, com muita conversa. Não tenho o que falar pra ela, a não ser que ela foi, é e sempre vai ser uma super mãe. Por que que não disse pra mim? É porque você é chata.
Porque você é chata. E convencida. Tô convencida. Hã? É. Tem que falar, né? É. Não, mas você é muito convencida. Você só falou pra mim que eu só dava trabalho. É pra você parar, baixar um pouquinho sua autoestima. Ah, é? É. É fácil. Esse documentário também vai ajudar as pessoas que não entendem quem ouve vozes. Aprender a escutar ela, mas não fazer o que ela manda fazer. Porque eu achava que só eu escutava vozes. Que quem escutava a voz não contava para o outro. Quando você conta, ninguém acredita. Tem muita gente que escuta, põe em prática o que a voz fala, né? Porque é uma voz que vem do nada, dentro da tua cabeça, do teu ouvido. Conversa, manda fazer coisa ruim. Antes eu achava que eu era bá, muito bá. Hoje eu acho que não sou tão má assim, não. É a voz que é. Se ela me deixasse sossegada, não faria tanta coisa ruim. Minha cara, felicidade. Não vou mais correr atrás de você. Mas se um dia quiser ser minha amiga, que seja para sempre. Não por alguns momentos. Marlene Maria Rosa de Barros. Deixa eu me recompor. Deixa eu me recompor. É uma batalha que tem que vencer. Mas eu tô conseguindo. Mais uma luta, mais um dia. Eu acho que são tantas as razões possíveis que direito a gente tem de falar qual é a verdadeira. Pode ser que vocês também ouçam. Alguns anos atrás, se uma pessoa falasse para mim que ouvia vozes, o meu pensamento seria: ah, isso é uma alucinação, isso é um sintoma, isso é sinal de que ela tem um transtorno psicótico, de que ela tem uma doença e que ela precisa de uma medicação. Hoje, eu acho que eu consigo ouvir de uma outra forma. Quando a pessoa fala, eu ouço vozes, a primeira pergunta que vem na minha cabeça é: me conte mais a respeito disso. O que que você acha? Pra você, o que que essa voz é?